Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para você. Está tudo bem por aqui? Eu espero que esteja tudo bem por aí. Hoje eu estou com um trabalho teoricamente simples para fazer nessa casa, né? Não é cliente, é mais que amigo. Então nós vamos fazer essa parte, essa parede aqui. Daqui para cá será um closet, daqui para cá continua o quarto. Ele é bem grande, bem espaçoso. A área livre dele é 5,50 de profundidade por 4 de largura livre. Então, desse lado vai ser feito o closet. Nós vamos fazer uma parede nesse pedaço aqui. Vai ficar um closet de 4 de profundidade, né? A entrada vai ser ali. Então, vai ficar com 4 de profundidade por 1,40 de largura. Vai ficar um belo closet. Então, eu vou mostrar para vocês como é simples fazer essa parede, né? Ponto de ancoragem, aonde ela é embutida, tudo direitinho, né? O traço de massa, a quantidade de tijolo, para vocês aí ter noção, de repente, te auxiliar aí, te ajudar para você mesmo fazer na sua casa. Não é um trabalho complicado para fazer não, viu gente? É só seguir aí, prumo, alinhamento, traço de massa, a base de ancoragem, né? Muito importante. Então vou passar tudo para vocês. Fiquem todos atentos. Estou muito feliz com a sua presença aqui no canal. Vem com as essa? Vamos para cima. Aqui nessa cava, amigos, ó, essa cava que nós fizemos, onde vai ser embutido os tijolos, ó, ou pelo menos a massa, né? Isso aqui serve para esse tipo de travamento, para não ir para lateral. Sabemos que toda a estrutura ela trabalha, então temos que fazer essa cava aí. E nessa mesma cava vai ser passado aí os pontos de ancoragem, né? Onde a gente vai colocar os ferros, né? Os ferros para ancoragem, essa cava para travamento. Aqui, amigos, a mesma cava que foi feita na parede, no travamento, a gente deu continuidade e fez o chão. Tá aqui, amigos, ó, a importância da cava que é feita na parede. Aquilo que eu falei lá no começo, isso aqui impede da parede jogar para lá e jogar para cá. Beleza? Independente de ser a primeira ou segunda fileira, ela tem que ser aí devidamente aprumada, tá? E alinhada. Se não fizer esse trabalho, aí todo o seu serviço pode ser comprometido. Bom, gente, eu vou falar rapidinho a importância dessa primeira fiada. Eu já cansei de ver vídeos do pessoal fazendo as cabeceiras aqui onde está definida a sua parede antes de fazer essa primeira fiada. Se você não fizer ela, não tem como você ter um alinhamento adequado. Então compromete o seu trabalho. Primeiro faz a primeira fiada, deixa aprumada, deixa alinhada, depois dá seguimento nas cabeceiras. Beleza? Tá aqui, amigos, ó, que eu falei para vocês. Aqui é o sistema de ancoragem. Precisa ser feito isso aqui, mesmo sendo uma parede de fechamento, né, que a carga dela é o próprio peso, precisa fazer esse sistema de ancoragem. Então nós colocamos um ferro de 1/4, ele dá todo o segmento aqui, ó. Bate lá do outro lado do mesmo jeito, a pontinha balançando, ó. Então não pode deixar, centraliza ela bonitinho. E aí nós vamos fazer de 3 em 3 fiadas da mesma forma.
Aqui, amigos, como eu falei para vocês, mais um outro ferro foi colocado com três fiados, uma, duas, três, um ferro, mais três fiadas, outro ferro. Eu vou levar até em cima dessa forma, porque eu tenho 4 metros de linear, né? Para ter uma segurança bacana nessa parede. Um pilar não precisa, que é só uma parede de fechamento, né? O closet e a parede. Bom, amigos, vocês puderam acompanhar aí a construção, o levantamento dessa parede, onde foi feita uma cava nesse canto aqui, uma cava no outro canto e a cava aqui no chão, né, para embutir os tijolos. Vocês acompanharam também, de 3 em 3 fiadas aqui, ó, uma barra de ferro, né, um vergalhão de ferro para amarração, né, foi feita a ancoragem e a amarração na parede. Gente, no final do vídeo eu vou passar para vocês toda a relação de material que foi gasto, tijolo, areia, cimento, para vocês terem uma noção aí. Fiquem todos com Deus, um beijo no coração, vamos para o próximo vídeo? Vem com as ideias!